Olá, galera do canal Coisas de Cego, aqui é a Mary Ellen. Bom, hoje eu vou trazer para vocês um vídeo aí sobre o Talkback, a nova versão aí que tá rolando aí nos grupos, tá? Ela tá vindo com uma função do teclado Braille. Eu vou estar demonstrando para vocês como estar ativando e como ele está funcionando e explicando algumas coisas para vocês também, tá bom? Espero que vocês entendam aí da melhor forma, tá? Então, para iniciar, eu vou estar fazendo o menu de contexto global, que é de cima para baixo para direita, tá bom? A letra L em tinta, para quem conhece aí, tá? Lembrando, deixe o seu like e compartilhe esse vídeo para chegar no máximo de pessoas aí, para estar ajudando o pessoal, tá bom? E também lembrando que esse teclado ele está sendo desenvolvido ainda, ele não está em português, ele ainda está na versão em inglês, tá? Mas dá pra gente escrever o alfabeto de A a Z, sem acentos, não tem pontuação ainda, tá bom? Só o alfabeto simples, tá? Ele ainda está sendo desenvolvido. Esperamos aí que logo em breve, né, chegue a nova forma dele, com todas as pontuações e acentos e tudo mais que a gente necessita, tá bom? Já é um bom avanço aí, né, graças a Deus, e vamos estar esperando aí, torcendo para que chegue logo a versão dele em português, para que fique melhor pra gente, tá bom? Os links dos canais parceiros na descrição do vídeo e bora lá. Vou fazer o menu de contexto global aqui, ó. Alerta menu de contexto global. Ler desde o início. E vou varrer da esquerda para a direita até configurações do Talkback. Vamos lá. Ler a partir do próximo item. Repetir última expressão. Soletar última expressão. Copiar última declaração para pesquisa direta. Configurações do Talkback. Eu vou no de baixo aqui que eu vou diminuir a velocidade da voz. Configurações da pressão de texto. Texto para voz. Velocidade da fala, lenta. 39%. Velocidade Deixa eu da fala, controle de diminuir busca. para 34%. vocês. Velocidade da fala, controle de busca. 19%. Aí, 19%. Deixa eu voltar. Aplique. Pasta Samsung. Vamos lá. Alerta menu de contexto. Então, vou até configurações do Talkback. Vamos lá, da esquerda para a direita. Ler a parte. Repetir. Soletrar. Copiar o. Pesquisa. Configurações do Talkback. Configurações do Talkback, dou 2 toques. Configurações do Talkback. E vou varrer para cima. Vou varrer da esquerda para a direita, até ele falar o teclado Braille. Vamos lá. Configura. Fala. Configura. Verbosidade. Ó, essa fala, é a versão, tá? Versão 8. 2. 0. 303.936.097. Eu vou deixar ela aí na descrição do vídeo também, tá bom? Vamos lá. Fala. Configura. Verbosidade. Usar sem. Falar sem. Outros fi. Vibração. Som. Ativo. Volume do fi. Abaixar volume. Teclado em braille. Teclado em braille. Dá 2 toques aqui. Teclado em braille. Navegar para cima. Botão. Vamos varrer da esquerda para a direita. Teclado em braille. Teclado em braille. Idioma. Unified English Braille. Tá vendo? Ele ainda está em inglês, tá? Provavelmente logo em breve aí já chega a versão português para nós, tá bom? Vamos varrer da esquerda para a direita. Ver todos os gestos. Aqui ver todos os gestos, ó. Gestos do teclado em braille. Para adicionar o espaço, deslize para a direita. Para você dar um espaço de uma palavra para outra, você desliza da esquerda para a direita. Para excluir, deslize para a esquerda. Para excluir o espaço ou uma letra, você vem da direita para a esquerda. Para criar uma nova linha, deslize para a direita com 2 dedos. Para pular a linha, 2 dedos da esquerda para a direita. Para excluir uma palavra, deslize para a esquerda com 2 dedos. Para excluir a palavra toda, da direita para a esquerda com 2 dedos. Para ocultar o teclado, deslize para baixo com 2 dedos. É aqui que eu vou mostrar para vocês, tá? Tá vendo? Ele tá falando que para ocultar o teclado é com 2 dedos para baixo, tá bom? 2 dedos para baixo, gravem isso, tá? Depois na hora eu vou tentar fazer para vocês verem. 2 dedos para baixo para ocultar. Para alternar para o próximo teclado, deslize para baixo com 3 dedos. Para abrir outro teclado, né, o teclado normal com letras normais, ele pede para a gente puxar com 3 dedos para baixo. Para enviar uma mensagem,
Deslize para cima com 2 dedos. E para enviar a mensagem, automaticamente você puxa os 2 dedos juntos para cima. É isso que ele está dizendo aqui. Depois a gente vai tentar fazer também. Para receber ajuda e ter outras opções, deslize para cima com 3 dedos. E aqui é uma configuração do teclado. Você pedir ajuda, né, nas configurações. 3 dedos de baixo para cima. Ele fala também aqui. Depois a gente tenta também. Concluído. Botão. E o botão concluído. Ó, e acabou. Para. Concluído. Vamos dar 2 toques em Teclado concluído. em braille. Ver todos os gestos. Vamos ver a próxima opção. Incluir todos os pontos pressionados. Cada ponto pressionado faz parte da entrada, mesmo se ele for solto antes dos outros. Desativado. Interruptor. Isso aqui, ele vem ativado por padrão. Você deixa ativado se você quiser ou desativa, tá bom? Pontos invertidos. Mude a posição dos pontos para que os pontos 1 e 4 troquem de lugar. Por exemplo, desativado. Interruptor. Tá? Aí aqui tem essa opção. Você pode estar invertendo os pontos 1 e o 4. Tá bom? Ó. Pontos invertidos. Mude a posição dos pontos para que os pontos 1 e 4 troquem de lugar. Por exemplo, desativado. Interruptor. Tá? Aí fica a seu critério. O local onde está o ponto 1 pode ser o ponto 4. Tá? Vamos clicar aqui. Ativado. Ativei. Vamos ver como é que vai ficar. Navegar para cima. Teclado em braille. Teclado em braille. E nessa segunda opção, eu dou 2 toques. Teclado em braille. Para usar o teclado em braille, abra o teclado normal e toque no ícone e escolher teclado keyboard icon, geralmente no canto inferior direito. Selecione teclado em braille do TalkBack. Caso não veja a opção para trocar de teclado, tente instalar keyboard, o teclado do Google. Beleza? Vou varrer da esquerda para a direita. Ok. Botão. Dá ok. Teclado em braille. Teclado em braille. E vou varrer da esquerda para a direita. Idioma. Unified English Braille. Ver todos os gestos. Incluir pontos invertidos. Foi. Eu vou voltar. Configurações do TalkBack. Teclado em braille. E vou aqui, ó, em cima. Aplique. Pasta Samsung. Mais opções. E vou abaixar a aba de Aba de notificação. notificações. Abrir configurações. Botão. E vou abrir as configurações do meu celular. Configure. Você pode ir no seu configurar, configurações e vá até Sons e vibração. Acessibilidade. Gerenciamento geral. Idioma e entrada. idioma e entrada ou idiomas e inserção. Aonde você mexe no seu teclado, tá bom? Eu vou aqui, ó. Idioma e entrada. Idioma e entrada, dou 2 toques. Idioma e entrada. Teclado padrão. Digitação em vários idiomas. Keyboard. E vou mudar aqui, ó. Teclado padrão. Vou dar 2 Selecionar toques. teclado. Selecionar teclado. E vou selecionar. Selecionado. Não selecionado. Botão de. Não selecionado. Botão de opção. Teclado em braille do tal. E vou selecionar o teclado Braille Talkback. Idioma e entrada. Teclado padrão. Teclado em braille do TalkBack. Beleza, vou varrer da esquerda para a direita. Teclados. Título. Teclado na tela. Teclado em braille do TalkBack. Google digitação por voz. Teclado Samsung. Keyboard. E vou dar 2 toques aqui. Teclado na tela. Navegar. Teclado na tela. Teclado Samsung. Português. Vou Keyboard. selecionar. Digitação em Google digitação por voz. Teclado em braille do TalkBack. E vou selecionar ele. Gerenciar teclados. Beleza? Teclado em braille do Talk. Agora eu vou aqui, ó. Vou abrir o Recentes. WhatsApp para mostrar para vocês mais rapidinho. Nome. Configurações. Advanced. Texto para voz. Fechar tu. WhatsApp PP. Deixa eu abrir o WhatsApp. WhatsApp PP. Início. Botão. Voltar. Botão. WhatsApp PP. Adeilton. Adeneide. Família jogando beijos. Braille ONE. Adeilma. Coisas e família. Coisas e links. Eu vou aqui nesse grupo que eu tenho aqui. Coisas e links importante. Toque para dar. E Digite vou aqui. Caixa de edição. na caixa de edição aqui, vou dar 2 toques, ó. Teclado em braille exibido. Para mais opções, deslize com 3 dedos para cima. Tá? Como que eu vou segurar esse celular para me digitar no teclado? Ele fala pra gente segurar com o lado do carregador na mão esquerda e a parte de cima do seu celular, onde você coloca a orelha para atender, você vai segurar com a sua mão direita, tá? E
Aí vai ter um tutorialzinho que ele vai pedir para você fazer. Quando você acionar pela primeira vez o teclado, ele vai pedir para você procurar o ponto 1. Você vai procurar o ponto 1. Onde vai estar o ponto 1? Minto, gente. O tutorial do Talkback pede para você segurar com a sua mão direita aonde é o carregador do celular aqui. E com a sua mão esquerda a parte de cima do celular, tá bom? O celular vai ficar deitado, é para você segurar com o dedão e com o seu dedinho. E os 3 dedos, o indicador, o dedo do meio e o dedo anelar, tem que ficar livres para você digitar os pontos do braille, tá bom? Sendo assim, pro Talkback, o ponto 1 vai ficar do lado esquerdo na parte de baixo. Ponto 4. Só que como eu cliquei lá para inverter, o ponto 1 vai estar aqui na minha mão direita na parte de baixo. Arroba. A. Aqui, ó. A. Letra A, ponto 1. E o ponto 4 vai estar no meu dedo indicador do lado esquerdo. Ponto 4. E o ponto 5 em cima dele no meio da tela. Ponto 5. E o ponto 6 na parte de cima do lado esquerdo. Capi. Tá? E o ponto 1 do lado direito embaixo. E o ponto 2 no meio. E o ponto 3 na parte de cima do lado direito. Apóstrofo. Tá? Então, temos os 6 pontos do braille. Só que como ele está em inglês, né? Só vai funcionar as letras do alfabeto. Pra gente dar espaço, vamos varrer da esquerda para a direita com o dedo. Arroba A. Ó. Espaço. E pra gente apagar, a gente vem com um dedo da direita para a esquerda. Espaço excluído. Apóstrofo excluído. Tá? Eu vou colocar aqui algumas letras, ó. A. C. B. F. Tá? Tô colocando I. aleatoriamente. E. Tá bom? Agora eu vou apagar tudo isso de uma vez só. Eu vou vir com os 2 dedos da direita para a esquerda e puxo. Active excluído. Excluiu tudo, tá? Eu vou pular uma linha. Eu venho com 2 dedos da esquerda para a direita. Arroba A. Nova linha. Ó, nova linha. Nova linha. Tá? Agora, vamos supor que eu vá enviar. Lá no tutorial, ele fala pra gente puxar com os 2 dedos de baixo para cima. Vamos ver. Teclado em braille oculto. Aí, WhatsApp PP. Aqui ele ocultou o teclado. Ele não enviou a mensagem. Então, vamos abrir o teclado novamente. Eu vou puxar com 2 dedos de cima para baixo. Não vai, ó. Tá? Então, para mim abrir o teclado novamente, não vai. Tá? Eu vou clicar aqui, ó. Início. Arroba A. Vírgula caixa de edição. Na caixa de edição. Teclado em braille exibido. E o teclado abriu. Então, para mim enviar, eu vou de baixo para cima. Teclado em braille oculto. WhatsApp PP. Não vai. Novamente. Início. Arroba A. Vou clicar de novo na caixa de Teclado em edição. braille exibido. Para mim enviar o texto que eu escrevi, eu vou puxar de cima para baixo com 2 dedos. E vai. Enviando texto. Teclado em braille oculto. WhatsApp PP. Pronto, enviou. Tá? Agora, eu vou abrir Início. o teclado. Digite aqui. Teclado em braille exibido. Tá aberto. E eu quero abrir um outro teclado. Lá pede para que eu puxe com 3 dedos de baixo para cima, né? Eu vou puxar, ó, 3 dedos de baixo para cima, de cima para baixo, minto, de cima para baixo, ó. Opções do teclado em braille. Aqui Alternar para braille. ele abriu as configurações, tá? Então tá invertido. É isso que eu tô querendo mostrar para vocês, tá bom? Ver todo. Abrir configurações. Aqui as configurações de Ver ajuda, todos ó. os gestos. Ver todos os gestos. Abrir o tutorial. Abrir o tutorial. Configurações. Configurações. Cancelar. Cancelar. Eu vou cancelar. Cancelar.
Ponto 5. O teclado tá aberto. Então, para mim abrir outro teclado, eu tenho que vir de baixo para cima. Ó. WhatsApp PP. Mostrando o teclado português. Brasil, QWERTY. Agora abriu o teclado normal, ó. E em letra mais R, Y em letra Tá? Como é que eu faço para abrir o teclado Braille novamente depois que eu tô com esse teclado Merielle? Do lado da barra de espaço. Espaço. Do lado direito. Próximo idioma. Próximo idioma. Você clica e solta, ó. Teclado em Braille exibido. Abriu. Teclado português. Brasil, QWERTY, oculto. Beleza. Para mais opções, deslize com 3 dedos para cima. Tá vendo? Ele fala 3 dedos para cima, mas não é para cima. No caso é para baixo, tá? Então, se você achar melhor virar o seu celular ao contrário de ponta cabeça, para que você fique com o lado do carregador na sua mão esquerda e o lado de cima do celular na sua mão direita, é melhor, tá? Aí os pontos vão ficar assim, ó, do lado direito em cima. Ponto 4. Ponto 4, e do lado esquerdo em cima, Arroba. o ponto 1. A. Ponto 1, tá? Então, ponto 1, A. do lado esquerdo em cima, ponto 2 EA. no meio, EA. ponto 3 embaixo, Apóstrofo. do lado esquerdo, ponto 4 Ponto 4. do lado direito em cima, ponto 5 Ponto 5. e o ponto 6 Capi. embaixo do lado direito. Essa forma aqui é a forma que a gente usa para fazer a leitura do Braille, tá bom? Quando a gente está no papel lendo um livro, um texto, a gente lê dessa forma, né? O ponto 1 do lado esquerdo e o ponto 4 do lado direito na parte de cima, tá? E aí a gente pode estar invertendo também, tá, gente? Eu vou estar agora, ó, para mim enviar dessa forma que eu tô com o celular de ponta cabeça, com o lado do carregador na mão esquerda, para mim enviar esse texto, agora sim, eu puxo de cima para baixo. Teclado em Braille oculto. Arroba A. De cima para baixo eu oculto o teclado, da forma que tá no tutorial, tá? Início. Botão. Arroba A. Deixa eu abrir o teclado. Teclado em Braille exibido. E para mim enviar o texto, agora sim tá da forma que o tutorial pede. De baixo para cima com 2 dedos, ó. Enviando texto. Teclado em Braille oculto. Então WhatsApp PP. essa parte tá meio confusa no Talkback, tá? No teclado. Eu vou abrir o teclado aqui. Novamente tá aberto. Deixa eu ver. Início. Digite aqui. Caixa de edição. Vou abrir, ó. Vou digitar. Teclado em Braille exibido. Tá? E para mim escrever, eu vou escrever A e vou dar um espaço. O espaço agora tá invertido, porque eu tô com o teclado com o celular ao contrário. Então, para mim dar espaço, eu vou da direita para a esquerda, ó. A. Espaço. E vou escrever B. B. E vou dar espaço Boot. da direita para a esquerda, Espaço. tá? E vou escrever C. C. E vou pular uma linha com 2 dedos da direita para a esquerda. K. Nova linha. Nova linha. Para mim apagar da esquerda para a direita. Nova linha excluído. Nova linha excluído. Para mim apagar a palavra toda, 2 dedos da esquerda para a direita. Can excluído. Espaço excluído. Boot excluído. Para mim enviar, 2 dedos de cima, de baixo para cima. Enviando texto. Teclado em Braille oculto. WhatsApp PP. Para mim pedir outro teclado, eu vou com 3 dedos de cima para baixo. Teclado em Braille exibido. Márcio Casa Online. Ó. WhatsApp PP. Mostrando o teclado português. Brasil, QWERTY. Troquei de teclado. Tá? É dessa forma. Se você quiser inverter os pontos, é só você abrir o menu de contexto global. Vamos lá nas configurações do... Configurações da conversão de pesquisa direta. Configurações do Talkback. Talkback. Com teclado Vem no falar senhas. Outros fiéis. Vibração. Som. Ativo. Vamos lá no teclado. Abaixar. Teclado em Braille. Dá 2 toques aqui. Teclado em Braille. Pontos invertidos. E aqui, ó. Dos pontos para que eu... A gente
Desativado. Desativa e volta. Vou abrir o teclado aqui, ó. Avançado. Compartilhe pesquisa. Deixa eu voltar aqui, gente. Mostrando. Espaço próximo idioma. Próximo idioma. Fácil casa online. Teclado em braille. Abre o teclado novamente e o ponto 1 está do lado direito em cima. Eu com o celular invertido ainda, tá? Tô com o lado do carregador na minha mão esquerda e o lado de cima do celular na minha mão direita. Essa forma é a forma que a gente aprende a escrever, ó. Ponto 1 em cima e o ponto 4 do lado esquerdo em cima, tá? E aí só vai dar para fazer as letras normais. Ó, A, B, C, D, E, F, G, J, H, I, J. Eu sempre me confundo. K, L, M, N, eu não lembro como é que é o N. Professora Grazi. Deixa eu ver, gente, é sério, agora eu não lembro. N, O, P, Q, o R, S, R, T, U, V, X. Eu não lembro como é que faz o Y. E o W é o R ao contrário. W e o Z. Pronto. Escrevi todo o alfabeto, faltando algumas letrinhas, tá? Dá pra gente escrever com as letrinhas normais, tá, gente? Só que se a gente der espaço, ó. Ó, A. Vou dar espaço. Da direita para a esquerda. Espaço. B. Ó, presta atenção que eu vou dar espaço. Tá vendo? Ele escreveu boot. Espaço. Agora pra mim apagar. Espaço excluído. T excluído. O excluído. B excluído. Entendeu? Porque ele tá em inglês ainda, mas logo isso daí vai ser, tenho certeza que resolvido, tá? Espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida, deixa nos comentários e me chamem no WhatsApp que eu vou estar ajudando vocês aí. Beleza? Um beijo a todos e até o próximo vídeo.